Okay, well. Hoje tá fazendo exatamente, deixa eu ver aqui, 13 graus Celsius. Sempre me perguntam se aqui no Canadá a gente usa Celsius ou Fahrenheit. A gente usa um sistema semimétrico, porque nos carros, por exemplo, a gente usa quilômetros por hora. Mas pro peso, quando você vai dizer o seu peso, você usa libras, que é uma parada muito escrota. E pés e polegadas também, pra definir a altura, que é uma parada extremamente medieval, mas aqui ainda usa, vai entender. 13 graus. Canadenses é basicamente verão. Tem gente andando de saia, né, de bicicleta agora. Tem gente passeando por aí. Agora não tem ninguém. Agora que eu tô mostrando não tem ninguém, mas tem gente andando de patins, bicicleta, skate, caralho. A gente tá indo. A gente tá indo pra. Where are we going, Brittany? To the strippers! We love naked women. Vaginas and all. Vai ser bacana pra caralho. As strippers, yes. As strippers. Did you know that in Portuguese, stripper is the same word? Is stripper. Oh. Yeah. Yeah. Probably in any language. Probably. Quando eu cheguei aqui embaixo, eu percebi que eu tô sem o boné, porque eu deixei o boné lá em cima. Eu tava colocando aqui a mochila, né, atrás aqui. Eu tô com a câmera aqui atrás também, como você pode ver. E quando você tá usando um boné, alguma coisa, qualquer coisa na cabeça, qualquer tipo de adereço na cabeça. Look at how crazy his hair is. E você tem que ficar colocando a mochila, tirando. Coloca a câmera na, né, no pescoço, tira, coloca, tira, coloca. Quando você tem que fazer isso usando um boné, um chapéu, qualquer coisa do tipo, é um saco. E aí eu tirei pra ajeitar alguma coisa e acabei esquecendo meu cabelo dessa desgraça que você tá vendo aí. Já era pra ter cortado esse cabelo tem, eu acho que, quase um mês.
Isso aqui é um palco em que eles fazem rolar apresentação durante o verão aqui. Tem altos festivais, aí tem banda, apresentação de gente dançando, esse tipo de coisa. No ano passado, como eu moro aqui perto, né? Essa área da cidade era um incógnito. Até mais um. Como eu estava dizendo, essa área aqui toda da cidade era uma incógnita pra mim. Porque eu morava lá no norte da cidade, na zona norte, e eu não costumava vir aqui pra baixo, né? Como eu moro agora relativamente perto do centro, e o centro tá ali, você pode ver ali os prédios e tal. Agora que eu moro aqui perto, eu venho aqui com um pouco mais de frequência. Beba, bring the Joan. Don't throw it. I know. Whoops. Opa. Tem um pequeno probleminha aqui. Essa hélice aqui tá rente aqui, né? Essa aqui também, ó. Olha só. Essa aqui também tá de boas, olha lá. Mas essa aqui, ó, o pequeno problema aqui, ó. Ó. Ela bate no corpo do drone. Então eu não sei exatamente o que aconteceu aqui. Essa é a caminhada da derrota. Quando eu tô indo encontrar a mulher que foi num café ali, caminhando cabisbaixo com o drone quebrado. É. Eu tava falando aqui pra minha mulher, isso que eu só quebrei até hoje, drone barato. Eu tenho um drone pequenininho que eu quebrei também. Tem esse que não é dos mais caros. Só que quebrar um drone tipo de 1.500 dólares. Ô caralho. Ó o Jovem Nerd fazendo merda. Ó o Jovem Nerd fazendo merda.
Isso deve partir o coração. O que aconteceu ali atrás, mano? A gente tava passando aqui pra voltar pra casa e olha quem que a gente encontrou ali.